Que alegria começarmos juntos mais este dia segundo da nossa semana especial, A Máquina Humana. Vem pra cá, esse programa é pra você, você não está aqui por acaso. Deus tem um plano lindo pra sua vida e esse plano vai passar, vai trazer saúde pra você. Doutora Aline Moraes, nutricionista com vocês aqui, é um prazer recebê-la. Eu que agradeço, é muito bom estar com vocês. Ela vai nos ajudar, gente, a entender aqui como a inflamação, ela pode se tornar vilã em nossos corpos. Aliás, talvez você já esteja pensando que inflamação é sempre ruim, mas a gente vai entender essa história melhor aqui, tá bom? Vamos, principalmente, perceber que nós devemos agir de maneira intencional se quisermos viver uma vida sem inflamações crônicas, que são realmente os nossos problemas, né? Isso faz parte do plano de Deus. Quero que você entenda que você pode desfrutar sim de saúde plena. Hoje também vai ter movimento por aqui. Vamos ter a Sete o Passo com Tânia Santos, exercícios para você e para mim fazermos juntos com ela, tá bom? Na receita você aprende um delicioso creme de abóbora, olha que lindo! A chefe Arlete Júlio aparece por aqui para contar os segredos dessa delícia. Mas, doutora Aline, você viu que a gente tá tudo combinando aqui, né, com o prato, você também, tá um cenário gostoso, tudo pensando no nosso telespectador que precisa levar aquela chacoalhada para ver se experimenta a vida nova. Mas é uma chacoalhada boa, porque vai envolver alimentos gostosos, alimentos que a gente pode aprender a apreciar ao longo da vida, o que vai fazer toda a diferença, né, com certeza. Ai, mas com certeza. Gente, nosso devocional hoje para reflexão está aqui no Você é Precioso, Devocional da Mulher de 2024. E traz um texto que diz o seguinte, olha só. Vamos abrir aqui no dia de hoje. Aqui, ó. Por mim se multiplicarão os teus dias e aumentarão os anos de sua vida. Provérbios 9, 11. É o que está aqui no dia de hoje, 1º de outubro. E é interessante pensarmos que é por Deus que a gente recebe, a gente busca saúde. Trazemos receitas boas aqui, conversamos com vários especialistas, como a doutora Aline vai falar hoje pra gente, mas é Deus, o texto está dizendo que é por mim que se multiplicarão os seus dias e aumentarão os anos da sua vida. A gente não pode se esquecer que a criação, né, trabalha pela ordem do Criador, o nosso Deus, Ele que sabe o funcionamento de cada célula e está louco para ver a gente melhor, a gente mais feliz e mais pleno, né, doutora? E quando a gente pensa nesse aspecto, entender que tudo a gente já tem ao nosso dispor. Agora, a dependência, porque mudar hábitos é um desafio, né? Mas é a dependência com Ele, com o nosso ajudador maior, que vai fazer a diferença. É que vai mudar o jogo. Vem pra cá, o Vida e Saúde está só começando. A gente vai ali em 30 segundinhos, voltaremos. Mas é o tempo de você convidar a sua família, convidar os seus amigos para assistir. Manda aí um WhatsApp chamando todo mundo para acompanhar o Vida e Saúde. E vamos entender essa história de inflamação. Como é que a gente pode agir para ver o nosso corpo melhor. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Estamos de volta, Vida e Saúde está assim clarinho, está aqui inspirando saúde, mais saúde para você. Vem para cá porque hoje vamos bater um papo interessante sobre a inflamação. Aline Moraes com a gente, ela que é nutricionista, ela que gosta de dar puxão de orelha, mas gosta também de oferecer sugestões possíveis. Obrigada pela presença mais uma vez, viu? Eu que agradeço, né? Afinal de contas, um tema tão pertinente quanto esse, a gente pode transformar a vida da nossa família, a vida da nossa vizinhança, de todo mundo que está perto da gente, né? Inflamação ninguém gosta. Ninguém gosta de estar andando doente, com dor, inválido, impossibilitando as nossas realizações dos sonhos, né? Com certeza é muito importante a gente considerar esse assunto aí com muito carinho. Vem pra cá, você pode participar desse programa contando pra gente se você consegue perceber sinais de inflamação aí no seu corpo. Porque tem alguns sinais que também são bastante, assim, acentuados.
Alguns são mais acentuados, mas alguns outros sinais são muito genéricos, podem indicar outras coisas que você talvez esteja se confundindo. Você percebe quando o seu corpo está inflamado, quando uma região está inflamada? Conta pra gente. Nosso WhatsApp você acessa pelo QR Code aqui ou então digitando o nosso contato, que é 12 982 66 0004. Ao longo desse programa você pode mandar, quem sabe, alguma dúvida, uma pergunta direta aqui para a doutora Aline, e a gente vai tentar trazer a sua participação aqui assim que possível, tá bom? Muito bem, como é que é a inflamação, doutora? Eu acho que antes de falar sobre inimiga, a inflamação ela tem um papel importante no processo de cura. Quando a gente corta um dedo, por exemplo, ele começa um processo inflamatório ali. É interessante que todos os mecanismos de reação do nosso corpo, até uma febre, por exemplo, são reações de que o corpo ainda tem ferramentas para reagir na recuperação daquele tecido, daquele órgão, daquela função. Então, a inflamação ela foi criada, programada para o nosso corpo para combater algo que vem de fora, por exemplo. Uma agressão, você cortou o dedo, ele precisa juntar ali alguns processos. Aquele sangue que se reúne, aquela vermelhidão que fica naquela região, são mecanismos de fibrinogênio, que é um componente importante, que vai juntando para levar o nutriente específico para a cicatrização. Então, ele ajuda aquele tecido na recuperação muito mais rápido. Agora, quando a gente considera a repetição de alguns padrões, vamos supor que se você corta muitas vezes aquela mesma região. No mesmo lugar. Não se cuida, que a gente vai entrar um pouquinho mais nos detalhes futuros. Vai chegar um momento que esse tecido ele vai ter uma maior dificuldade de se restaurar, de regenerar. Porque o estímulo se tornou, o estímulo negativo, o hábito ruim ali naquele tecido se tornou danoso já. Fazendo com que o corpo se enfraquecesse para aquela recuperação. É óbvio que tem várias situações. A gente está falando limitante aqui em relação a uma cicatrização. É que trazendo uma cicatrização externa, fica mais fácil da gente visualizar. Mas internamente, a gente sofre agressões. Muito. Por exemplo, um estômago que está doendo, ou uma pessoa que sente aqueles sintomas da gastrite, né, aquela queimação o tempo inteiro, tem uma agressão acontecendo aqui dentro, só que a gente não está vendo. Mas essas agressões, elas podem literalmente gerar lesões internas. Acontece por conta realmente dessa frequência que o corpo está sendo agredido. Então, se eu tenho um mau hábito, estou vendo que o meu corpo tem dor de cabeça frequente. Ok, que é o sintoma. Sinto muitas dores de cabeça e eu acho que é a falta do café, por exemplo. Meu problema é o cafezinho. Nossa, toma café. E acontece muito com quem faz aquela intenção de deixar o café e aí já desiste nos dois primeiros dias, porque vem esse sintoma, assim, muito pesado. Exato. Então, se você dá o estímulo novamente, aquela dor de cabeça aparentemente vai passar, porque faltou a cafeína daquele corpo que está sendo eliminado, e aí você repõe. Ou seja, o corpo, ele está recebendo essa toxina. Lembrando que a inflamação, ela é decorrente, obviamente. Tem partes, uma minoria, né, dos compostos ali, envolve genética. Outras vão envolver o estilo de vida, que são os agressores externos, o ambiente, a forma com que você dorme, o corpo da gente, o estresse, como a gente gerencia tudo isso. Então, o corpo vai lidando de algumas formas, vai chegar um momento que ele fala assim, já cansei de lutar. Ela está insistindo no mesmo erro, no mesmo estímulo, eu não tenho mais o que fazer por ela. E aí entra a questão de ser uma inflamação crônica. Tem coisa que a gente faz sabendo, né, que é um problema, mas tem muitas outras coisas que a gente faz porque não entende que aquilo pode estar gerando um problema. Você acredita, doutora, que as principais doenças que o ser humano enfrenta hoje no Brasil e no mundo têm como base essa inflamação que ela é de repetição? A Organização Mundial da Saúde, ela apresenta que hoje a inflamação é um dos fatores primordiais de grande risco de saúde pública, porque ela está debilitando a saúde de muitas pessoas que muitas vezes não têm a consciência desse comportamento. Então, a gente já pode entrar nesse detalhe, mas, por exemplo, quando a gente trabalha problemas de cansaço, fadiga, você acha que eu vou associar fadiga, cansaço com inflamação?
Mas se a gente for associar aqui, eu dormindo pouco, comendo tarde da noite, tendo alguns comportamentos que estão me gerando essas reações, vai chegar um momento que eu vou conseguir associar que essa falta de energia é porque o meu corpo já está desgastado. Então, mas tem a ver com, por exemplo, estimular demais? Porque toda vez que a gente tem uma lesão ou um problema no nosso corpo, o sistema imunológico ele é recrutado para tentar resolver, para apagar aquele incêndio, para fechar aquela ferida, seja lá o que for. Você está me dizendo que eu agredindo inúmeras vezes esse sistema imunológico, ele meio que vai desistir de funcionar ou, de repente, até funcionar de maneira exagerada, causando aí as doenças autoimunes? A nossa ferramenta, que é o nosso corpo, ele só não desiste, porque eu acredito que misericórdia tem as misericórdias de Deus atuando aí. A partir do momento em que eu ainda tenho possibilidades de dar estímulos bons, o meu corpo ele tem condições de trabalhar a regeneração, mas a agressão constante é o que vai tornar crônico. Para que você entenda, hoje existe a inflamação aguda, que é aquela que tem uma duração rápida, períodos curtos no nosso corpo, e que o fato de não ter estímulos constantes agressores ali, ele vai deixar de existir, essa inflamação. Vai se resolver. Vai se resolver rápido. Ok. Mas essa para não se tornar tão redundante aqui, mas essa questão de ser crônica é puramente a questão do hábito repetitivo. A gente pode ver isso, por exemplo, bom, eu vou mostrar isso aqui na realidade aqui, porque muitos dos desconfortos que a gente sente no nosso dia a dia podem ser sinais de que o corpo está inflamado. A gente tem aqui uma galerinha, olha, feliz. Pessoas que, talvez como você, tem que passar uma maquiagenzinha para ir para o trabalho, para dar conta das crianças, mas que, na verdade, a gente usa essa máscara social para meio que sobreviver. Uhum. Por trás desse sorriso, elas podem carregar alguns sintomas que muitas vezes a gente ignora e que podem estar ligados à inflamação. Agora eu vou trazer aqui, olha, alguns sintomas que podem identificar. A gente vai convivendo, doutor, vai convivendo, mas não significa que é normal. Ó, alterações na pele. E eu vou trazer aqui, gente, trazendo assim como se fossem sombras na nossa vida, que vão alterando a nossa qualidade. Por isso que o sorriso mudou aqui. Interessante que alterações na pele, ela pode ser desde o envelhecimento, como rugas, como acne, como o ressecamento. Olha que interessante. Quando nós damos a esse corpo, por exemplo, alimentos que são altamente inflamatórios e a frequência. Eu vou repetir aqui coisas que eu já falei em outras vezes. Por exemplo, eu acordo pela manhã, tomo um café da manhã lá, pão com manteiga, um café com leite, todos os dias. Isento meu corpo das frutas, dos vegetais na hora do café, do almoço. Até porque estou com diabetes, as frutas fazem subir. Nossa, tem muito açúcar, né? Quando a gente observa um estímulo constante com esse tipo de alimentação, essa tireoide pode estar interferida, pode atrapalhar. Os alimentos podem dar o processo inflamatório, que vai vir um acúmulo de gordura nesse corpo. Vai atrapalhando todas as funções orgânicas, desde os órgãos também, e também das funções emocionais. Quando a gente trabalha a questão da pele, dando esse estímulo, algumas pessoas olham e falam assim, eu não sei o que está acontecendo, a minha pele está envelhecida. Pode perceber, pessoas que se alimentam melhor, ela pode até ser um pouco mais experiente, tem alguns anos a mais no seu RG, mas você olha para ela, ela está muito mais jovem, geralmente, não só por ser vegetariano, mas por se cuidar, por praticar atividade física, por dormir bem, por viver uma vida um pouco mais leve em relação às emoções, e a tendência é a pele dessas pessoas melhorarem. Então, mas se tem alterações, pode ser, e vamos falar até de cabelo, né, mas... Uhum. Pode ser aquelas alergias, né? Aquelas coceirinhas, aqueles eczemas, espinhas, de repente, fora de época. Interessante quando a gente fala sobre fluxo menstrual, né? Desregulado. Se você trabalha em relação ao seu intestino, que é um órgão da imunidade, um órgão vital, se você trabalha no seu intestino e ele não está recebendo a matéria-prima adequada para formar o nutriente, a vitamina adequada, obviamente essa pele vai... Dá sinal. Vai dar sinal. Vamos seguir porque tem mais sintomas aqui que podem esconder a inflamação. Olha, você falou de emoções, ansiedade e depressão. E a gente tem um dado alarmante aqui que é o nosso país é um país super estressado e super ansioso também, Aline. Sim.
o segundo país mais ansioso, na verdade, o primeiro país mais ansioso do mundo, o que mais utiliza cosméticos. Olha que interessante. E a depressão, ela não está só associada àquilo que eu imagino que esteja ligado aí a um problema familiar, alguma frustração, mas quando eu estou também com o meu intestino danificado, que é o maior produtor de serotonina, o eixo intestino-cérebro, ele está totalmente ligado. Então, se a matéria-prima que chega aqui vai chegar aqui também ruim, ou vai chegar boa, dependendo do que eu colocar aqui, e ele vai equilibrar ou desequilibrar a produção de serotonina, que são os neurotransmissores importantes para o equilíbrio dessa emoção. Né? Agora, você sabe que o nosso telespectador aqui do Vida e Saúde normalmente fica conectado aqui porque gosta dessa alimentação mais saudável. Mas aí, já aconteceu comigo, tá? De estar passando um momento tão difícil, tão difícil, tão difícil, que daí essa ansiedade ou esse emocional atrapalhou todo o meu investimento de tempo na cozinha, de alimentos integrais, saudáveis, maravilhosos. Então, é uma via de mão dupla. Tanto a ansiedade vai atrapalhar a absorção desses nutrientes, como se eu não me alimento bem, eu vou desenvolver problemas emocionais. Até porque... Uma droga, né? É uma droga, literalmente. Até porque, quando a gente fala sobre ansiedade e depressão envolvendo inflamação, até a quantidade e a forma que eu mastigo vai interferir. Porque se eu como apressadamente... Existem aí algumas teorias em relação aos estudos nutricionais que se você ingere um alimento aproximadamente com 5 milímetros, mastigou tão pouco ele que ele foi grande para o sistema digestivo, ele duplica o tempo de digestão. Ou seja, comer rápido, não mastigar direito, vai me dar barriga até. E por que que a gente fica cansado? Porque o corpo está trabalhando mais do que uma vez. Está sofrendo. Ele está sofrendo, está cansado. E aí vai acumular em gordura, gordura é inflamação. Ó, outra sombra que pode aqui pairar sobre a pessoa que está inflamada, mas sem que ela perceba que é um sintoma de inflamação, porque, olha, dificilmente a gente vai ligar, gente, ansiedade e depressão com inflamação, tá? E pode ser que você também não entenda porque o seu fluxo menstrual está intenso ou desregulado, doutora. Eu acredito que quando a gente pensa em fluxo menstrual intenso, ela não vai vir só isso. Claro. Vai ter Eu acho que esses daqui vão ser carregados juntos. Na verdade, vai ter começado com esses. E, obviamente, com sobrepeso, com questões das emoções também aí mais aguçadas, não só ansiedade e depressão, mas o fluxo menstrual tem a ver com os hormônios. Então, por exemplo, quando a gente ingere metais pesados... Mas como que alguém pode ingerir metais pesados? Boa pergunta. Se eu preparo meu alimento em panelas de alumínio, se eu utilizo cosméticos aí de péssima qualidade... Peixes, por exemplo, que eu não sei a origem, não podem estar contaminados com metais? Dificilmente vai ter algum... hoje não tem comprovação. Praticamente todos estão contaminados, inclusive os de cativeiro. Hoje nós vemos os mares, os rios, todos contaminados em relação aos dejetos das indústrias. Hoje a gente não tem segurança para se consumir esses alimentos. Ah, mas eu preciso ingerir o ômega 3. É preferível que você utilize a suplementação das cápsulas ou, obviamente, aí a linhaça, a chia, que você vai utilizar, as nozes com uma quantidade um pouco mais equilibrada. Isso já vai regular. Mas o alimento, ele é ponderante aí para esse equilíbrio. Desde quando a gente considera aí alimentação à base de plantas, quanto mais vegetais nós ingerirmos, seja nas formas variadas dos seus preparos, ou de uma forma mais cozida, variada nos cortes, variada também em relação às apresentações, se você vai comer um pouco mais cru, mas o importante é ter em abundância essa coloração desses alimentos no seu prato ao longo do dia. Todas elas, um arco-íris no prato, literalmente, né? Agora, gente, é o seguinte, a gente está falando aqui de uma mudança muito significativa na vida. Talvez você tenha enfrentado alguns desses sintomas aqui quando jovem, sem perceber que eles estavam roubando a sua alegria, as suas cores. A gente está trazendo aqui cores mais acinzentadas porque isso rouba. É aquela viagem que eu não vou poder fazer porque eu não consigo subir as escadas. É aquele sonho de uma festa que eu não vou poder também participar. São limitações que vão tirando de nós aquilo que Deus nos dá de bênçãos. Olha só como a gente precisa parar para pensar. Não são sintomas isolados.
E o último sintoma que eu quero trazer aqui, que pode estar roubando a alegria, seriam as mudanças de humor que estão também relacionadas com tudo isso aqui. Como é que alguém que está com fluxo menstrual é desregulado, trazendo imprevistos, inclusive, mudando a rotina ali de trabalho, mudando a rotina de divertimento da família, não vai mudar, não vai gerar uma mudança de humor? Vai mudar, porque o estresse vai ser significativo, vai desregular todo o ambiente da família, as crianças, principalmente se for mulher, né? Ai, ai, ai. Dizem que as mulheres, o humor das mulheres, a característica nossa, modifica todo um ambiente. Então, você falou uma coisa importante, quando a gente para considerar que esses fatores todos são limitantes, nós precisamos aprender que para mudar um hábito, nós precisamos ter intencionalidade. Não vai mudar assim porque eu imaginei, porque eu gostaria, porque tem boas intenções, né? E essa intencionalidade, às vezes, vai precisar de uma ajuda externa. Então, alguém, você não sabe montar um prato, não sabe como fazer um arroz integral, não sabe preparar algo que vai mexer com você, quantidade, quanto de linhaça posso usar por dia, quantas frutas eu devo consumir para poder estar prevenido. Então, quando paramos para pensar na intencionalidade e reconhecer que sozinho a gente não consegue, por isso que a sabedoria do alto também é extremamente importante, ele vai colocar pessoas no seu caminho para te ajudar. E o Vida e Saúde é um deles, né? É uma grande ferramenta para você olhar, se você for no feed do Instagram do Vida e Saúde, receitas não faltam. Receitas em abundância. A gente pode pensar desde um café da manhã até o final do dia o que consumir. Então, até a frequência com que se alimenta, né? Pelo menos aí, três refeições ao dia e assim vai. Doutora, vamos sentar aqui no sofá de novo, que eu quero saber o seguinte. A gente só trouxe alguns dos sintomas aqui que podem estar trazendo sombras para a nossa vida. Eu quero trazer uma interação antes de seguir. Quem está com a gente falando aqui sobre esse assunto de inflamação é a Zana. Ela disse assim, quando eu fico sem tomar chimarrão, eu sinto todos esses sintomas que a Nutri falou. Deve ser uma inflamação, não é? Adorei! Ela falou, você acha que mencionou do café, falou aqui do café, e ela, de repente, fez a relação com o chimarrão. Obrigada, Zana! Ô, Zana, olha que interessante. E você não é a única, viu? Quando a gente fala do chimarrão, todos os alimentos cafeinados, ele tem um processo, ele tem um componente que é viciante, né? A cafeína. E o que ele acontece? Como que ele funciona no nosso organismo? Ao ele entrar, e essa abundância de cafeína circulante, que é intolerante para o nosso corpo, ele vai retirar o cálcio, que é um regulador de pH do nosso sangue, e tirando esse pH, desequilibrando ele, nosso corpo vai ficar mais acidificado. Ambientes acidificados favorecem processos inflamatórios. Então, quando você sente a dor de cabeça ao se ausentar aí do consumo desse alimento, o seu corpo nada mais é do que está sinalizando que você está dependente dessa cafeína, desse componente. Seja para uso do café, chá verde, chá branco. Então, não necessariamente o chimarrão que ela faz aqui é um alimento inflamatório, mas o que ele contém deixa o meu corpo... É como se a gente estivesse preparando o terreno para as doenças se instalarem. Exato. E aí... Eu posso, inclusive, estar inflamada, Zana, e vem comigo aqui você, ó, sem sentir esses sintomas inicialmente, porque Exato. Esses sintomas podem vir muito depois. É porque é só uma dor de cabeça, né? Meu corpo não dói. Não, e pior, às vezes vem dor de cabeça, a gente vai lá e toma um analgésico, então você meio que não dá atenção para a origem daquela dor de cabeça. Não vai na causa. Exatamente. Então, é importante considerar isso. Passe nesses dias que você sente dor de cabeça. Existem os sinais, a gente costuma trabalhar a questão das síndromes curativas. O que são, Teru? As síndromes curativas é no processo que você está de desintoxicação do seu corpo de algo agressivo, ele começa em torno de 3 a 5, às vezes até 7 dias com aqueles sinais da dependência daquele alimento. Então, quando você se ausenta dele, passe a utilizar mais água, mais frutas, mais vegetais, que essa dor de cabeça tende a diminuir mais rápido. Mas você, ao voltar para usar o chimarrão, a tendência é vir com muito mais força e dependência desse alimento. É, porque é igual antibiótico, você fortalece aquele inimigo ali, deixa ele mais resistente para depois você lidar com ele. Então é melhor você encarar de uma vez. Ó,
a gente percebeu que a inflamação ela pode ser silenciosa, só que ela não é permanente se a gente conseguir olhar para ela do jeito certo, tá? Os remédios naturais que Deus estabeleceu na criação são as ferramentas base contra a inflamação crônica e também as suas consequências. Isso está aqui, olha, na nossa revista Esperança, a Máquina Humana, página 18, que vai trazer um capítulo só falando sobre a inflamação, para você que quer entender como você pode se livrar dela de forma prática. Vamos ligar para cá? Você pode pedir a sua e vai chegar aí para você de graça. Então, olha, que tal chamar aqui no nosso número para pedir a sua, para receber aí você poder estudar. 0 operadora 12 21 27 31 21 é para você que deseja aprender mais sobre o cuidado com o seu corpo. Se você preferir o WhatsApp, também dá para mandar uma mensagem aqui no 12 98244 44 49 e Deus vai te abençoar no seu esforço. Eu vejo bênção, sabe por quê, doutora? Porque quando a gente faz a nossa parte, nós estamos nos educando. Se Deus simplesmente realizasse os milagres que a gente pede o tempo inteiro sobre saúde, nós não mudaríamos os nossos hábitos. E aí a gente não valorizaria o milagre que Ele já realiza por nós todos os dias. Deus não tem interesse na doença. Não. Não tem prazer também na doença, mas muitas vezes ela acontece até como um ato de misericórdia de Deus. Porque se esse despertamento para a cura não houvesse, nós iríamos continuar agredindo, nos tratando como pessoas sem valor. E a partir do momento que a gente entende que nós somos filha do rei, né, nós somos pessoas de grande valor. Amados. Exatamente. Eu até acredito que processos inflamatórios acontecem, Teru, no nosso corpo, pela uma visão distorcida que nós temos de nós mesmos. Se eu acredito que eu não valho nada, que eu não sou importante e que eu sou, sei lá, sou desprezível. Não sou merecedor. Exatamente. Eu vou comer aquilo que se iguala, se equilibra em relação ao meu pensamento. Eu vou agir, eu vou me relacionar, eu vou estar em ambientes que só vão me colocar para baixo. A questão da inflamação no corpo, ela nada mais é do que ela puxar para você para uma posição que não é de enaltecimento físico. Fica imaginando. Não é de honra e glória a Deus, o nosso Criador. Não é, porque uma pessoa que tem aí, que está livre de doenças, ela tem um potencial para alcançar realizações pessoais, alcançar propósitos na vida de outras pessoas. Imagine eu com dor de cabeça constante, com uma limitação física. Eu vou amaldiçoar a vida de outras pessoas com dor, com irritabilidade. Exatamente. Gente, você não está assistindo isso aqui por acaso, Deus tem um plano muito especial para você. E além do lançamento da revista A Máquina Humana, a Novo Tempo também preparou algo muito especial para você, que é o documentário A Máquina Humana. E cada episódio, gente, vai explorar ali os incríveis mecanismos do nosso corpo e como ele é capaz de lutar contra as doenças, incluindo a inflamação crônica, que pode passar, né, de aliada a vilã no nosso organismo quando não tratada. Então eu quero convidar você para assistir o primeiro episódio, que vai ser exibido nesse sábado, dia 5 de outubro, às 3h30 da tarde, aqui na sua TV Novo Tempo, tá bom? E a gente vai junto com você descobrir como nós podemos cuidar melhor dessa máquina humana. Vamos dar uma olhada? Podemos mostrar agora um pouquinho? Vamos mostrar então. Viajar sempre foi para mim uma forma de explorar o desconhecido, um mergulho em culturas diversas e uma aventura em busca de experiências novas. Nos últimos anos, embarquei em uma jornada diferente, voltada para a compreensão da qualidade de vida, dos segredos da saúde e da longevidade. A cada descoberta, ficou cada vez mais claro para mim que as semelhanças entre o corpo humano e uma máquina são mais profundas do que costumamos imaginar. E nesta fase da jornada, busquei a orientação dos melhores profissionais no campo da longevidade, especialistas no funcionamento do corpo humano e que têm em seu DNA o cuidado com a saúde integral. Meu objetivo
é encontrar respostas claras e compreender como podemos cuidar de maneira mais eficaz desta incrível máquina. A máquina humana. Vamos, né? Vamos juntos explorar a complexidade, a perfeição desse corpo que Deus fez para nós. Então, eu quero convidar você. Novamente, vou lembrar aqui essa série que começa dia 5 de outubro, esse sábado agora, às 13h30 da tarde, aqui na TV Novo Tempo. Tá bom? E, ó, quero que você convide também os amigos para assistirem juntos aí com você, entendendo como a ciência vai te ajudar a desenvolver a espiritualidade. Olha só que interessante. Vamos para o intervalo, doutora? Bora. Vamos, porque na volta a gente vai falar um pouquinho mais sobre essas ações que a doutora falou aqui, ações intencionais para nos livrarmos das inflamações. Vamos ter exercício físico por aqui também com Tânia Santos, vai trazer um acerte passo para você e para mim. E vai ter creme de abóbora daqui a pouquinho da bancada do Vida e Saúde. Chefe Arlete Júlio arrasa com mais uma receita anti-inflamatória. Olha só que legal. Boa. A gente volta já.